A Caixa Econômica Federal lançou em São Paulo o programa Caixa para Elas, criado para atender o público feminino. O lançamento teve a participação do presidente Jair Bolsonaro e da presidente da Caixa, Daniela Marques. 250 agências já estão oferecendo o Caixa para Elas. São espaços específicos onde a mulher pode denunciar desde violência e abusos, pedir empréstimos, cartões de crédito e receber orientações sobre empreendedorismo e educação financeira. 8 mil funcionárias chamadas de embaixadoras já foram treinadas para atender as clientes. A presidente da Caixa destacou que a ideia é dar um tratamento exclusivo ao público feminino. É a partir das demandas das próprias mulheres e das histórias é que a gente vai ampliando, desenvolvendo novos produtos, desenvolvendo novas linhas de crédito. Acho que a gente vai descobrir isso junto a partir dos relatos, das histórias, das próprias embaixadoras.